desacelerar, beleza? Fica bem devagar. Estamos chegando aqui no local do incidente, onde ocorreu o desprendimento da rocha e vitimaram essas 10 pessoas. Nós estamos aqui com o apoio da Marinha. Vamos fazer agora, nesse momento aqui, um mergulho inicial para avaliar a situação de local do momento. Nós temos aqui já a delimitação do incidente com boias de demarcação realizada aí pela Marinha. Essa aqui seria a nossa zona quente do incidente. Esse aqui é o exato local de onde houve o desprendimento da rocha. A gente consegue observar aqui no momento que existe apetrechos ainda de embarcações que foram acometidas aí pelo acidente. E vamos iniciar aqui agora uma operação de busca inicial com avaliação de... O Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais informa que hoje, 9 de janeiro de 2022, por volta das 9 horas e 35 minutos, foi encontrado mais um corpo da tragédia em Capitólio. Com isso, o número de óbitos confirmados vai para 8 e o número de pessoas desaparecidas fica em 2 pessoas atualmente. Esse corpo é um corpo masculino, ele já foi retirado do local e já foi repassado para a perícia da Polícia Civil para que possa ser feito o trabalho de identificação. A operação ela permanece integrada, envolvendo esforços não só do Corpo de Bombeiros, mas também da Polícia Militar, Polícia Civil, Defesa Civil e também Marinha do Brasil, em uma operação que conta, nesse momento, com mais de 50 militares empenhados na área de busca. Essa área de busca já foi delimitada ontem. Temos mais de 11 mergulhadores especializados do Corpo de Bombeiros nesse tipo de operação e familiarizados com a área. E, além disso, contamos com o apoio de 4 lanchas, 3 motoaquáticas e toda uma estrutura logística de apoio para garantir a autonomia da operação.